piada. Eu tô caindo aqui. Ó. Caralho. Tá embaixo o nível dele. Que equipe, né? Caralho, cara. Me bichão nessa. Né? Pô, que boa essa arma, cara. Cara, eu tô tentando esperar uma promoçãozinha aí. Até ela ficar aí. Pra... Aí, ó, meu amigo. Aí, meu amigo. Cara, é muito demais, né, cara? E foi? Boa. Cara, ficou nós e os caras de baixo agora só, galera. Demorou, Martinho. Tá no chão. Ó, ó. Aí, foi uma peça que tava faltando pra assistir. Ó, um filminho aí, ó. Meu. Ó. Porra, bichão. Fudeu os coelhos, babaca.